Meus lindos, de volta com mais uma aula. Antes de começar, vamos pedir a Papai do Céu para Ele abençoar o nosso dia. Papai querido, te convidamos para que o Senhor abençoe o nosso dia. Fica conosco. Amém. 3 palavrinhas só, eu aprendi de cor. Deus é amor. Tralalalalalalala. Meus amores, hoje é quarta-feira, dia de alegria. Acordamos, estamos respirando, então temos que agradecer. Hoje iremos estudar natureza e linguagem. Na aula de natureza, vamos falar sobre os animais que se locomovem no ar. Pro se locomove, isso mesmo. A Pro irá falar alguns animais que passam o dia voando por vários lugares. Olhem só, o primeiro animal que se locomove pelo ar é o tucano. Estão vendo que tucano lindo? Ele passa o dia voando, se divertindo. O outro animalzinho também é a abelha. A abelha também ela voa, ela não anda na terra, nem na água, ela voa pelo ar. Temos também a dona coruja. Olha que coruja linda, com as suas asas cheias de penas, ela também voa. Temos também esse animal, ele não é tão visto, mas tem pessoas que conseguem encontrar, é o morcego. Eu já vi morcego, viu? Ele é meio estranho. Olhem, o morcego, ele também voa. E o último animal, bem bonito, tão colorido, é a dona arara. Olha que arara linda! Esses animais que a Pro listou aqui na lousa, eles voam. Só que quando chega no final do dia, para descansar, cada animalzinho desses que a Pro falou aqui, eles procuram um lugarzinho bem aconchegante para eles descansarem. E no outro dia, eles acordarem para continuar a procurar alimento e conhecer e explorar vários lugares. A nossa tarefinha é bem legal dos animais que se locomovem no ar. De natureza, no caderno também, vocês irão pesquisar ou desenhar animais que se locomovem no ar. Lembram do vídeo que a Pro falou? Alguns animais vocês podem desenhar ou colar. Lanchinho, meu lanchinho, vou comer pra ficar fortinho e crescer. Vamos agradecer pelo lanchinho que o Senhor nos preparou. Papai querido, te agradecemos por essa merenda deliciosa. Em nome de Jesus, amém. Linguagem. Vamos praticar as vogais que já estudamos. A vogal A, E, I. A vogal O e a vogal U. Todas as vogais minúsculas. Vamos praticar com capricho, que você é capaz. Linguagem também no caderno, vocês irão praticar as vogais. A vogal A, E, I, O. Amores, ó, chegamos a mais um final da nossa aula. Espero que tenham gostado, ó. Que Papai do Céu abençoe a todos. Deus abençoe. Até a próxima.